É isso aí, pessoal. 12 graus em Visconde de Mauá. Mas o pai tá tranquilão. Fogueirinha esquentando o pé. O pai de bermuda, né? Do ladinho aqui, aquela cachaçinha que não pode faltar, recém-adquirida. E aqui, ó, vai apreciando do lado dessa fogueirinha, coisa linda, só esperando essa lenha acabar, né? Gostou? Curte aí, dá o like, tamo junto, aproveita a natureza, aproveita a vida, que é uma só. Um abraço, tropa.